campeã nacional potra graduada 2022 é Guirlanda Serrabela. Criação, exposição de Georgina Pena Costa, Ara Serrabela, Minduri, Minas Gerais. Filha de galante do expoente na Aquarela Serrabela. O rendimento, a amplitude, a elasticidade, o avanço. Então, por isso, o detalhe da primeira em relação ao excepcional potra aí da segunda colocação. Era uma aposta nossa, uma potra pura de marcha, né? Além de muito boa de tipo, mas o ponto alto dela é a marcha. E ela nunca, né, nessa fase aí, ela não perdeu. Ela veio se destacando e chegou aqui hoje e deu outro show de marcha, né?